Olá, gente, estamos aqui para lermos a palavra de Deus, Salmos capítulo 65. Davi louva a Deus e dá-lhe graças pelas bênçãos recebidas. Salmo de cantor de Davi, salmo e cântico de Davi para o cantor mor. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, mas tu perdoas nossas transgressões. Bem-aventurado aqueles a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habitem os teus átrios. Nós seremos satisfeitos da bondade da tua casa e do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu és a esperança de todas as extremidades da terra e daqueles que estão longe sobre o mar. O que pela força se consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto das gentes. E os que habitam nos fins da terra temem os teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitarás a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente como o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe dás o trigo, quando assim a tens preparada. Enches de água os seus sucos, regulando a sua altura. Amolecê-la com muita chuva, abençoa as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam gordura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem de trigo, por isso eles se regozijam e cantam. Cântico de louvor a Deus pelas suas grandes obras. Salmos capítulo 66. Louvai a Deus com brados de júbilo, todas as terras. Cantai a glória do seu nome, dai glória ao seu louvor. Dizei a Deus, quão terrível és tu nas tuas obras. Pela grandeza do teu poder submeterão a ti os teus inimigos. Toda a terra te adorará e te cantará louvores. Eles cantarão o teu nome. Vinde e vede as obras de Deus, e terrível nos teus feitos com os filhos dos homens. Converteu o mar em terra seca, passaram o rio a pé, ali nos alegramos nele. Ele domina eternamente pelo seu poder, os seus olhos estão sobre as nações. Não se exaltem os rebeldes. Bendizei, povos, a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do seu louvor. Ao que sustenta com vida a nossa alma, que não consente que resvalem os nossos pés. Pois tu, ó Deus, nos provastes, tu nos afinaste como se afina a prata. Tu nos meteste na rede, afligiste os nossos lombos. Fizeste com que os homens cavalgassem sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, mas trouxeste-nos a um lugar de abundância. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagar-te os meus votos, que haviam pronunciado os meus lábios, e disseram a minha boca, quando eu estava na angústia. Oferecer-te-ei holocaustos de animais nédios, com odorante fumo de carneiros. Oferecer-lhe novilhos com cabritos. Vinde e ouvi, todos que temeis a Deus, e eu contarei o que ele tem feito à minha alma. A ele clamei com a minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu atender a iniquidade no meu coração, o Senhor não me ouvirá. Mas, na verdade, Deus me ouviu, atendeu a voz da minha oração. Bendito seja Deus, que não rejeitou a minha oração, nem desviou de mim a sua misericórdia. Salmo capítulo 67. O reino de Deus abrange toda a terra. Salmo cântico para o cantor mor sobre Neginote. Deus tenha misericórdia de nós e nos abençoe. Faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e regozijem as nações, pois julgarás os povos com equidade e governarás as nações sobre a terra. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos, louvem-te os povos todos. Então a terra dará o seu fruto, e Deus, o nosso Deus, nos abençoará.
Deus nos abençoará e todas as extremidades da terra temerão. Cântico de louvor e ação de graças a Deus como nosso Salvador. Salmo capítulo 68. Salmo de cântico de Davi para o cantor mor. Levanta-se Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fugirão de diante dele os que aborrecem. Como se impele o fumo, assim tu impeles, como a cera se derrete diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegre-se o justo e se regozije na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome, louvai aquele que vai sobre os céus, pois o seu nome é Já, exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, e Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família, liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitarão em terra seca. Ó Deus, quando saías adiante do teu povo, quando caminhava pelo deserto, a terra abalava-se e os céus destilavam perante a face. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitava o teu rebanho. Tu, ó Deus, provaste o pobre da tua bondade. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. E reis dos exércitos fugiram à pressa, e aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos deiteis entre redis, serei como asas de uma pomba, cobertos de prata, com as suas penas de ouro amarelo. Quando o Onipotente ali espalhou os reis, foi como quando cai a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Porque saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para a tua habitação, e o Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20 milhares, milhares de milhares. O Senhor está entre eles como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos acumula de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus de salvação, e a Jeová, o Senhor, pertence às saídas da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: eu os farei voltar de Bazã, farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e nele mergulhe até a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, o caminho do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás, entre eles as donzelas tocando adufes. Celebrai a Deus nas congregações, ao Senhor desde a fonte de Israel. Ali estão o pequeno Benjamim, que domina sobre eles os príncipes de Judá, com o seu ajuntamento, os príncipes de Zebulão e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força e confirma, ó Deus, o que já realizaste por nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. E repreende as feras dos canaviais, a multidão dos touros, com os novilhos dos povos, pisando os pés as suas peças de prata. Dissipa os povos que desejam a guerra. Embaixadores reais virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus, cantai louvores ao Senhor, aquele que vai montado sobre os céus dos céus, desde a antiguidade. Eis que envia sua voz, dá um brado veemente. Dai a Deus fortaleza, a sua excelência está sobre Israel e a sua fortaleza nas altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá fortaleza e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Salmos capítulo 69. Os sofrimentos de Davi prefiguriam do Messias. Salmo de Davi para o cantor amor sobre Sosanim. Livra-me, ó Deus, pois as águas entraram até a minha alma.
Atolei-me em profundo lamaçal, onde se não pode estar em pé. Entrei na profundeza das águas, onde a corrente me leva. Estou cansado de clamar, secou minha garganta. Os meus olhos desfalecem, esperando meu Deus. Aqueles que me aborrecem sem causa são mais do que os cabelos da minha cabeça. Aqueles que procuram destruir-me, sendo justamente meus inimigos, são poderosos. Então restitui o que não furtei. Tu, ó Deus, bem conheces a minha incipiência, e os meus pecados não te são encobertos. Não sejam envergonhados por minha causa aqueles que esperam em ti. Ó Senhor, Senhor dos exércitos, não sejam confundidos por minha causa aqueles que te buscam, ó Deus de Israel. Porque por amor de ti tenho suportado afrontas, de confusão cobriu meu rosto. Tenho me tornado como estranho para com os meus irmãos, e um desconhecido para com os filhos de minha mãe. Pois o zelo da tua casa me devorou, e as afrontas dos que te afrontam caíram sobre mim. Chorei e castiguei com jejum a minha alma, mas até isto se me tornou em afrontas. Pus meu vestido um saco, e me fiz um provérbio para eles. Aqueles que se assentam à porta falam contra mim. Sou a canção dos bebedores de bebida forte. Eu, porém, faço a minha oração a ti, ó Senhor, num tempo aceitável, ó Deus. Ouve-me segundo a grandeza da tua misericórdia, segundo a verdade da tua salvação. Tira-me do lamaçal e não me deixes atolar. Seja o livre dos que aborrecem das profundezas das águas. Não me leve à corrente das águas e não me sorva o abismo, nem o poço cerre a sua boca sobre mim. Ouve-me, Senhor, pois boa é a tua misericórdia. Olha para mim segundo a tua muitíssima piedade. E não escondas o teu rosto do teu servo, porque estou angustiado. Ouve-me depressa, aproxima-te da minha alma e resgata. Livra-me por causa dos meus inimigos. Bem conheces a minha afronta e a minha vergonha e a minha confusão. Diante de ti estão todos os meus adversários. Afrontas me quebrantaram o coração. Estou fraquíssima. Esperei por alguém que tivesse compaixão, mas não houve nenhum, e por consolador, mas não os achei. Deram-me fel por mantimento, e na minha sede me deram a beber vinagre. Torne-se a sua mesa diante deles em laço, e para a sua inteira recompensa em ruína. Escureçam-lhe os olhos, para que não vejam, e fazem com que os seus lombos tremam constantemente. Derrama sobre eles a tua indignação, e prenda os ardor da tua ira. Fique desolado o seu palácio, e não haja quem habite nas suas tendas, pois perseguem aquele a quem afligiste, e conversam sobre a dor daqueles a quem feriste. Acrescenta a iniquidade deles, e não entre na tua justiça. Sejam riscados do livro da vida, e não sejam inscritos com os justos. Eu, porém, estou aflito e triste. Ponha-me a tua salvação, ó Deus, no alto retiro. Louvarei o nome de Deus com cântico, engrandecê-lo-ei com ação de graças. Isto será mais agradável ao Senhor do que o boi ou o bezerro, que tem pontas e unhas. Os mansos verão isto e se agradarão, o vosso coração viverá, pois que buscais a Deus. Porque o Senhor ouve os necessitados e não despreza os seus cativos. Louvem-ne os céus e a terra, os mares e tudo quanto nele se move. Porque Deus salvará Sião e edificará a cidade de Judá, para que habitem ali e possuam. Herdá-la a semente dos seus servos, que amam o teu nome, habitarão nela. Na sua aflição, Davi suplica a Deus que se apresse em livrá-lo. Salmo de Davi para o cantor Mou, para a lembrança. Salmo capítulo 70. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Senhor, apressa-te em ajudar-me. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Tornem atrás e confundam-se os que me desejam mal. Voltem as costas cobertos de vergonha os que dizem, haha. Folguem-se e alegrem-se em ti todos que te buscam, e aqueles que amam a tua salvação digam continuamente, engrandecido seja Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus, tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. Salmo capítulo 71. Davi confia em Deus e roga-lhe que o livre dos seus inimigos os proteja. Em ti, Senhor, confio, nunca seja eu confundido. Livra-me da tua justiça e faz que eu escape. Inclina os teus ouvidos para mim e salva-me.
Sê tu a minha habitação forte, a qual possa recorrer continuamente. Deste o mantimento que me salva, pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Livra-me, meu Deus, das mãos do ímpio, das mãos do homem injusto e cruel. Pois tu és a minha esperança, Senhor Deus, tu és a minha confiança desde a minha mocidade. Por ti tenho sido sustentado desde o ventre. Tu és aquele que me tiraste das entranhas de minha mãe. O meu louvor seja para ti constantemente. Sou como prodígio para muitos, mas tu és o meu refúgio forte. Encha-se a minha boca do teu louvor e da tua glória todo dia. Não me rejeites no tempo da velhice, não me desampares quando se for acabando a minha força, porque os meus inimigos falam contra mim e os que espiam a minha alma consultam juntos, dizendo: Deus o desamparou. Persegui e o prendei-o, pois não há quem o livre. Ó Deus, não te alongues de mim, meu Deus, apressa-te em ajudar-me. Sejam confundidos e consumidos os que são adversários da tua alma. Cubram-se de opróbrio e de confusão aqueles que procuram meu mal. Mas eu esperarei continuamente e te louvarei cada vez mais. A minha boca relatará as bênçãos da tua justiça e da tua salvação todo dia, posto que não conheça o seu número. Sairei na força do Senhor Deus, farei menção da tua justiça e só dela. Ensina-me, ó Deus, desde a minha mocidade, e até aqui tenho anunciado as tuas maravilhas. Agora também, quando estou velha de cabelos brancos, não me desampares, ó Deus, até que tenha anunciado a tua força a esta geração, e o teu poder a todos os vindouros. Também a tua justiça, ó Deus, está muito alta, pois fizeste grandes coisas. Ó Deus, quem é semelhante a ti? Tu, que me tens feito ver muitos males e angústias, me darás ainda vida e me tirarás dos abismos da terra. Aumentarás a minha grandeza e de novo me consolarás. Também eu louvarei com saltério, bem como a tua verdade. Ó meu Deus, cantar-te-ei com a harpa, ó Santo de Israel. Os meus lábios exultarão quando te cantar, assim como a minha alma que tu remiste. A minha língua falará da tua justiça todo dia, pois estão confundidos e envergonhados aqueles que procuram meu mal. Salmo capítulo 72. A excelência, justiça e glória do reino de Salomão prefiguram a do Messias. Salmo de Salomão. Ó Deus, dá ao rei os teus juízos e a tua justiça ao filho do rei. Ele julgará o seu povo com justiça e os teus pobres com juízo. Os montes trarão paz ao povo e aos outeiros justiça. Julgará os aflitos do povo, salvará os filhos do necessitado e quebrantará o opressor. Temer-te-ão enquanto durar o sol e a lua, de geração em geração. Ele descerá como a chuva sobre a erva ceifada, como os chuveiros que umedecem a terra. Nos seus dias florescerá o justo e a abundância de paz haverá enquanto durar a lua. Dominará de mar a mar, desde o rio até as extremidades da terra. Aqueles que habitam no deserto se inclinarão ante ele, e os seus inimigos lamberão o pó. Os reis de Tarsis e das ilhas trarão presentes, os reis de Sabá e de Seba oferecerão dons, e todos os reis se prostrarão perante ele, todas as nações o servirão, porque ele livrará o necessitado quando clamar, como também o aflito e ao que não tem quem o ajude. Compadecer-se-á do pobre e do aflito, e salvará a alma dos necessitados. Libertará suas almas do engano e da violência, e precioso será o seu sangue aos olhos dele. E viverá, ele dará o ouro de Sabá, e continuamente se fará por ele oração, e todos os dias o bendirão. Haverá um punhado de trigo na terra sobre os cumes dos montes, o seu fruto se moverá como o Líbano, e os da cidade florescerão como a erva da terra. O seu nome permanecerá eternamente, o seu nome se irá propagando de pais a filhos, enquanto o sol durar, e os homens serão abençoados nele, todas as nações lhe chamarão bem-aventurado. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só ele faz maravilhas, e bendito seja para sempre o seu nome glorioso. Encha-se toda a terra da sua glória. Amém e amém. Findam-se aqui as orações de Davi, filho de Jessé.
A prosperidade dos ímpios faz duvidar da justiça de Deus, mas o fim deles a demonstra. Salmo de Asaf. Salmo capítulo 73. Verdadeiramente bom é Deus para com Israel, para com os ímpios limpos de coração. Quanto a mim, os meus pés quase se desviaram. Pouco faltou para que escorregassem os meus passos, pois eu tinha inveja dos soberbos ao ver a prosperidade dos ímpios, porque não há pertos na sua morte, mas firme está sua força. Não se enchem em trabalhos como outra gente, nem são afligidos como outros homens. Pelo que a soberba o cerca como um colar, veste-se de violência como um adorno. Os olhos deles estão inchados de gordura, superabundam as imaginações do seu coração. São corrompidos e tratados maliciosamente de opressão, falam arrogantemente, erguem a sua boca contra os céus e a sua língua percorre a terra. Pelo que o seu povo volta aqui, e águas de copos cheios se lhes espremem, e dizem: como sabes, Deus? Ou há conhecimento no Altíssimo? Eis que estes são ímpios e, todavia, estão sempre em segurança, e se lhes aumentam as riquezas. Na verdade, que em vão tenho purificado meu coração e lavado as minhas mãos na inocência, pois todo dia tenho sido afligido e castigado cada manhã. Se eu dissesse, também falarei assim, eis que ofenderia a geração de teus filhos. Quando pensava em compreender isto, fiquei sobremodo perturbado, até que entrei no santuário de Deus, então entendi eu o fim deles. Certamente tu o puseste em lugares escorregadios, tuas lanças em destruição, como cai na desolação, quase no momento, ficam totalmente consumidos de terrores, como faz com o sonho e que acorda assim ao Senhor. Quando acordares, desprezarás a aparência deles. Assim o meu coração se azedou, e sinto picada nos meus rins. Assim me embruteci, e nada sabia. Então, como animal perante ti, era como animal perante ti. Todavia estudo contínuo contigo. Tu me seguraste pela minha mão direita. Guiar-me-ás com teu conselho, e depois me receberás em glória. A quem tenho eu no céu, senão a ti, e na terra não há quem eu deseje além de ti. A minha carne e meu coração desfalece, mas Deus é a fortaleza do meu coração, e a minha porção para sempre. Pois eis que se alongam de ti, perecerão. Tu tens destruído todos aqueles que, apostando, se desviam de ti. Mas para mim, bom é aproximar-se de Deus. Pus a minha confiança no Senhor Deus, para anunciar todas as suas obras. Salmo capítulo 74. A assolação do santuário e a oração para que Deus se lembrasse do seu povo aflito. Masquil de Asaf. Ó Deus, por que nos rejeitas para sempre? Por que se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto? Lembra-te da tua congregação que compraste desde a antiguidade, da tua herança que remiste desde o monte de Sião, em quem habitaste. Levanta-te contra as perpétuas assolações, contra tudo que o inimigo tem feito de mal no santuário. Os teus inimigos bramam no meio dos lugares santos, põe neles as suas insígnias por sinais. Perecem-se com o homem que avança com o seu machado, através da espessura do arvoredo. Eis que toda obra entalhada quebram com machados e martelos. Lançaram fogo ao teu santuário, profanaram, derribando-a até o chão, a morada do teu nome. Disseram nos seus corações, desejamo-los de uma vez, despojemo-los de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. Já não vemos os nossos sinais, já não há profeta, nem há entre nós alguém que saiba até quando isto durará. Até quando, ó Deus, nos afrontará o adversário? Blasfemará o inimigo o teu nome para sempre? Por que retiras a tua mão, sim, a tua destra? Tira-a do teu seio e consome-os. Todavia, Deus é o meu rei desde a antiguidade, operando a salvação no meio da terra. Tu dividiste o mar pela tua força, quebrantaste as cabeças dos monstros das águas.
Fizeste em pedaços as cabeças dos Leviatã, e o deste por mantimentos habitantes do deserto. Fendeste a fonte e o ribeiro, secando os rios impetuosos. Teu é o dia e a tua noite. Preparaste-te a luz e o sol. Estabeleceste todos os limites da terra. Verão e inverno tu os formaste. Lembra-te disto, que o inimigo afrontou ao Senhor, e que um povo louco blasfemou o teu nome. Não entregues às feras a alma da tua rola, nem te enriqueças para sempre da vida dos teus aflitos. Atenta para o teu conserto, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de moradas de crueldade. Ó, não volte envergonhados ao oprimido. Louvem o teu nome, o aflito e o necessitado. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa. Lembra-te da afronta que o louco te faz cada dia. Não te esqueças dos gritos dos teus inimigos. O tumulto daqueles que se levantam contra ti aumenta continuamente. Salmo capítulo 75. O profeta louva a Deus e promete fazer observar a justiça. Para o cantor Mor, alto Axete, salmo e cântico de Asaf. A ti, ó Deus, glorificamos, a ti damos louvor, pois o teu nome está perto, as tuas maravilhas o declaram. Quando eu ocupar o lugar determinado, julgarei retamente. Dissolve-se a terra e todos os seus moradores, mas eu fortaleci as suas colunas. Disse eu aos loucos, não enlouqueçais, e aos ímpios, não levanteis a fronte. Não levanteis a vossa fronte altiva, nem faleis com cerviz dura, porque nem do oriente, nem do ocidente, nem do deserto vem exaltação. Mas Deus é juiz, e a um abate e a outro exalta. Porque na mão do Senhor há um cálice cujo vinho ferve, cheio de mistura, e dá a beber dele. Certamente todos os ímpios da tua terra sorverão e beberão as suas fezes. Mas quanto a mim, anunciar-te-ei para sempre. Cantai louvores ao Deus de Jacó. E quebrantarei todas as forças dos ímpios, mas a força dos justos serão exaltadas. A majestade e o poder de Deus. Salmo capítulo 76. Salmo e cântico de Asaf para o cantor moço sobre o Neginote. Conhecido é Deus em Judá. Grande é o seu nome em Israel. E em Salém o seu tabernáculo é sua morada em Sião. Ali quebrou as flechas do arco, e o escudo, a espada e a guerra. Tu és mais ilustre e glorioso do que os montes de presa. Os que são usados de coração foram despojados. Dormiram o seu sono, e nenhum dos homens de força achou nas suas mãos. A tua repreensão, ó Deus de Jacó. Carros e cavalos são lançados num sono profundo. Tu é terrível, e quem subsistirá à vista? Se te irares? Desde os céus fizeste ouvir o teu juízo, a terra tremeu e se aquietou. Quando Deus se levantou para julgar, para se livrar todos os mansos da terra. Porque a cólera do homem redundará em teu louvor, e o restante da cólera tua restringirás. Fazei votos e pagai ao Senhor, vosso Deus. Tragam presentes os que estão em redor dele, aquele que é tremendo. Ele se fará os espíritos dos príncipes, é tremendo com os reis da terra. Salmos capítulo 77. O estado interno do salmista. Ele anima sua alma pela consideração das grandes obras e da misericórdia de Deus. Salmo de Asaf para o cantor Mor por Jedutum. Clamei ao Senhor com a minha voz. A Deus levantei a minha voz, e Ele inclinou para meus ouvidos. No dia da minha angústia busquei ao Senhor. A minha mão se estendeu de noite e não cessava. A minha alma recusava ser consolada. Lembrava-me de Deus e me perturbei. Queixava-me, o meu espírito desfalecia. Sustentaste-me os meus olhos vigilantes. Estou tão perturbado que não posso falar. Considerava os dias da antiguidade e os anos dos tempos passados. De noite, chamei à lembrança ao meu cântico. Meditei em meu coração e o meu espírito investigou. Rejeitará o Senhor para sempre e não tornará a ser favorável? Cessou para sempre a sua benignidade?
Acabou-se já a promessa que veio de geração em geração? Esqueceu-se Deus de ter misericórdia e encerrou ele as suas misericórdias na sua ira? E eu disse, isto é enfermidade minha, e logo me lembrei dos anos da destra do Altíssimo. Lembrar-me-ei, pois, das obras do Senhor, certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras e falarei dos teus feitos. O teu caminho, ó Deus, está no santuário. Que Deus é tão grande como o nosso Deus? Tu és o Deus que fazes maravilhas, tu fizeste notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste ao teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e tremeram, os abismos também se abalaram. Grossas nuvens se desfizeram em água, os céus retumbaram, as tuas flechas correram de uma para outra parte. A voz do teu trovão repercutiu-se nos mares, os relâmpagos alumiaram o mundo, a terra se abalou e tremeu. Pelo mar foi o teu caminho, as tuas veredas pelas grandes águas, e as tuas pegadas não se conheceram. Guiaste o teu povo como a um rebanho, pela mão de Moisés e de Arão. Salmos capítulo 78. A salvação que Deus concedeu a Israel, a rebelião contra ele. Deus escolheu Judá e Davi para pastorear Israel, mas que o de Asaf. Escutai a minha lei, povo meu. Inclinai os vossos ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a minha boca numa parábola, proporei enigmas da antiguidade, os quais temos ouvido e sabido, e nossos pais não os têm contado. Não os encobriremos aos seus filhos, mostrando à geração futura os louvores do Senhor, assim como a sua força e as maravilhas que fez. Porque ele estabeleceu um testemunho em Jacó, e pôs uma lei em Israel, e ordenou aos nossos pais que a fizesse conhecer a seus filhos, para que de geração vindoura a soubesse, os filhos que nascessem se levantassem e contassem seus filhos, para que pusessem em Deus a sua esperança, e se esquecessem das obras de Deus, e não se esquecessem das obras de Deus, mas guardassem os seus mandamentos, e não fosse como seus pais, geração contumaz e rebelde, geração que não regiu o seu coração, e cujo espírito não lhe foi fiel para com Deus. Os filhos de Efraim, armados e trazendo arcos, retrocederam no dia da peleja. Não guardaram o concerto de Deus, e recusaram andar na sua lei, e esqueceram das suas obras, das maravilhas que fizeram ver. Maravilhas que ele fez à vista de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoan. Dividiu o mar, fez passar por ele, fez com que as águas parassem como num montão. De dia os guiou com uma nuvem, e toda a noite com um clarão de fogo. Fendeu as penhas no deserto, e lhes deu de beber como de grandes abismos. Fez sair fontes da rocha, e fez correr as águas como rios. E ainda prosseguiram em pecar contra ele, provocando-o ao Altíssimo na solidão. E tentaram a Deus nos seus corações, pedindo carne para satisfazerem seu apetite. E falaram contra Moisés e disseram, poderá Deus, porventura, preparar-nos uma mesa no deserto? Eis que feriu a penha e as águas correram dela, rebentaram ribeiros e abundância. Poderá também dar-nos pão ou preparar carne para o seu povo? Pelo que o Senhor os ouviu e se indignou e acendeu um fogo contra Jacó, e furor também subiu contra Israel, porquanto não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. Posto que tivesse mandado as altas nuvens, e tiveste aberto as portas dos céus, e fizeste chover sobre eles o maná para comerem, e lhes tiveste dado o trigo do céu. Cada um comeu pão dos poderosos, e eles lhe mandou comida em abundância. Fez soprar o vento do oriente nos céus, e trouxe o sul com a sua força, e choveu sobre eles carne como pó, e aves de asas como areia do mar. E as fez cair no meio do seu arraial, ao redor das suas habitações. Então comeram e se fartaram bem, pois lhes satisfez o desejo. Não refriaram seu apetite, ainda lhes fizeram comida
ainda lhes estava comida na boca, quando a ira de Deus desceu sobre eles e matou os mais fortes deles e feriu os escolhidos de Israel. Com tudo isto ainda pecaram e não deram crédito às suas maravilhas, pelo que os consumiu os seus dias na vaidade e os seus anos na angústia. Pondo-se eles à morte, então procuravam e voltavam-se, e de madrugada buscavam a Deus. E lembraram-se de Deus, que era sua rocha, e o Deus Altíssimo, seu Redentor. Todavia lisonjeavam-no com a boca, e com a língua lhe mentiam, porque o seu coração não era reto para com ele, nem foram fiéis ao seu conserto. Mas ele, que é misericordioso, perdoou a sua iniquidade, e não os destruiu, antes muitas vezes desviou deles a sua cólera, e não deixou despertar toda a sua ira, porquanto se lembrou de que eram carne, um vento que passa e não volta. Quantas vezes o provocaram no deserto e o ofenderam na solidão. Voltaram atrás e tentaram a Deus, e duvidaram do Santo de Israel. Não se lembraram do poder da sua mão, nem do dia em que os livrou do adversário, como operou os seus sinais no Egito e as suas maravilhas no campo de Zoan. E converteu em sangue os seus rios e as suas correntes, para que não pudessem beber. Eles mandou enxames de moscas que os consumiram, e rãs que os destruíram. Deu também o pulgão a sua novidade, e o seu trabalho aos gafanhotos. Destruiu as suas vinhas com saraiva e os seus sicômoros com pedrisco. Também entregou o seu gado à saraiva e aos coriscos dos seus rebanhos, e atirou para meio deles, quais mensageiros de mares, o ardor da sua ira, furor, indignação e angústia. Abriu caminho à sua ira, não poupou a alma deles à morte, nem a vida deles à pestilência. E feriu todo o primogênito no Egito, primícias da sua força nas tendas de campo. Mas fez com que o povo saísse como ovelhas, e os guiou pelo deserto como a um rebanho. E os guiou com segurança e não temeram, mas o mar cobriu os seus inimigos, e conduziu-os até o limite do seu santuário, até o monte que a sua destra adquiriu. E expulsou as nações que diante deles, e dividiu suas terras. Lhes deu por herança, e fez habitar em suas tendas as tribos de Israel. Contudo tentaram e provocaram o Deus Altíssimo, e não guardaram seus testemunhos, mas tornaram atrás, e portaram-se alevosamente como seus pais, viraram-se como um arco traiçoeiro, pois lhe provocaram a ira com seus altos, e despertaram o zelo com as suas imagens de escultura. Deus ouviu isto, se indignou, e sobremodo aborreceu a Israel, pelo que desamparou o tabernáculo em Siló, a tenda que estabelecera como sua morada entre os homens, e deu a sua força ao cativeiro, e a sua glória à mão do inimigo, e entregou o povo à espada, e encolerizou-se contra a sua herança. Aos seus mancebos consumiu-os a fogo, e as suas donzelas não tiveram festa nupcial. Os seus sacerdotes caíram à espada, as suas viúvas não se lamentaram. Então o Senhor despertou como de um sono, como um valente que o vinho excitasse, e feriu seus adversários que fugiram, e pôs-os em perpétuo desprezo. Além disto, rejeitou a tenda de José, e não elegeu a tribo de Efraim. Antes elegeu a tribo de Judá, o monte de Sião, que ele amava. E edificou o seu santuário como a lugares elevados, como a terra que fundou para sempre. Também elegeu a Davi, seu servo, e o tirou dos apriscos das ovelhas. De após as ovelhas pejadas, o trouxe para apacentar Jacó, seu povo, e Israel, sua herança. Assim os apacentou segundo a integridade do seu coração, e os guiou com a perícia de suas mãos. Salmos capítulo 79, a assolação de Jerusalém e a oração por socorro, Salmo de Asaf. Ó Deus, as nações entraram na tua herança, contaminaram o teu santo templo, e reduziram Jerusalém a montões de pedras. Deram os cadáveres dos seus servos por comida às aves dos céus, e a carne dos seus santos a animais da terra.
Derramaram o sangue deles como a água ao redor de Jerusalém, e não houve que os sepultaste. Estão feitos o opróbrio dos nossos vizinhos, o escárnio e a zombaria dos que estão à roda de nós. Até quando, Senhor? Indignar-te-á para sempre? Arderá o seu zelo como fogo? Derrama o teu furor sobre as nações que não te conhecem, e sobre os reinos que não invocam o teu nome, porque devoraram a Jacó e assolaram as suas moradas. Não te lembres das nossas iniquidades passadas. Apressa-te e antecipa-se-nos as tuas misericórdias, pois estamos muito abatidos. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome, e livra-nos e perdoa nossos pecados, por amor do teu nome. Porque diriam os gentios: onde está o Deus? Torne-se manifesta entre as nações à nossa vista a vingança do sangue derramado dos teus servos. Chegue-se à tua presença o gemido dos presos, segundo a grandeza do teu braço. Preserva aqueles que estão sentenciados à morte, e aos nossos vizinhos deita-lhes no regaço setuplicamente a tua injúria com que te injuriaram, Senhor. Assim nós, o teu povo e ovelhas do teu pasto, te louvaremos eternamente. De geração em geração cantaremos teus louvores. Salmos capítulo 80. O profeta suplica a Deus que o livre e a sua vinha dos que destrói. Para o cantor mor sobre Susani e Dute, Salmo de Asaf. Ó pastor de Israel, dá ouvidos, tu que guias a José como a um rebanho, que te assentas entre os querubins, resplandece. Perante Efraim, Benjamim e Manassés, desperta o teu poder e vem salvar-nos. Faze-nos voltar, ó Deus, faz resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Ó Senhor Deus dos exércitos, até quando te indignarás contra a oração do teu povo? Tu os sustentarás com pão de lágrimas e lhes darás beber lágrimas em abundância. Tu nos pões por objeto de contenção entre os nossos vizinhos, e nossos inimigos zombam de nós entre si. Faze-nos voltar, ó Deus dos exércitos, faz resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Trouxeste uma vinha do Egito, lançaste fora as nações e a plantaste. Preparaste o lugar e fizeram com que aprofundasse raízes, e assim encheu a terra. Os montes cobriram-se com a tua sombra, e com os cedros de Deus se tornaram seus ramos. Ela estendeu sua ramagem até o mar, e os seus ramos até o rio. Por que quebraste então seus valados, de modo que todos os que passam por ela a vindimam? O javali da selva a devasta, e as feras do campo a devoram. Ó Deus do Senhor dos Exércitos, volta-te, nós te rogamos, atende nos céus e vê e visita esta vinha, e a videira que a tua destra plantou e os sarmentos que fortificaste para ti. Está queimada pelo fogo, está cortada, pereceu pela repreensão da tua face. Seja a tua mão sobre o varão da tua destra, sobre o filho do homem que fortificaste para ti. Deste modo não nos iremos de após ti. Guarda-nos em vida, invocaremos o teu nome. Faze-nos voltar, Senhor Deus dos exércitos. Faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Salmos capítulo 81. Deus repreende Israel pela sua ingratidão e rebelião. Salmo de Asaf para o cantor moço sobre Gitite. Cantai alegremente a Deus, nossa fortaleza, celebrai o Deus de Jacó. Tomai o saltério e trazei o aduf, a harpa suave e o alaude. Tocai a trombeta na lua nova, no tempo marcado para a nossa solenidade. Porque isto é um estatuto para Israel e uma ordenança do Deus de Jacó. Ordenou em José por testemunho, quando sairá contra a terra do Egito, onde ouviu uma língua que não entendia. Tirei de seus ombros a carga, as suas mãos ficaram livres dos cestos. Clamaste na angústia e te livrei, respondi-te no lugar oculto dos trovões. Provei-te nas águas de Meribá. Ouve-me, povo meu, e eu te admoestarei. Ah, Israel, se me ouvisses. Não haverá entre ti Deus alheio, nem te prostrará ante
Deus estranho. Eu sou o Senhor Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a tua boca e te encherei. Mas o meu povo não quis ouvir a minha voz, e Israel não me quis. Pelo que eu entreguei aos desejos dos seus corações e andaram segundo os seus próprios conselhos. Ah, se o meu povo me tivesse ouvido, se Israel andasse nos meus caminhos. Em breve eu abateria os seus inimigos e voltaria a minha mão contra os seus adversários. Os que aborrecem ao Senhor ter-se-lhão sujeitado, e o tempo deles seria eterno. E eu o sustentaria com trigo mais fino e o saciaria com o mel saído da rocha. Salmos capítulo 81. O profeta repreende os juízes por causa da sua injustiça. Salmo de Asaf. Deus está na congregação dos poderosos, julga no meio dos deuses. Até quando julgarás injustamente e respeitareis a aparência das pessoas, dos ímpios? Defendei o pobre e o órfão, fazei justiça ao aflito e necessitado. Livrai o pobre e necessitado. Tirai-o das mãos dos ímpios. Eles nada sabem, nem entendem, andam em trevas, todos os fundamentos da terra vacilam. Eu disse, vós sois deuses, e vós outros sois todos filhos do Altíssimo. Todavia, como homens morrereis e caireis como qualquer dos príncipes. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois te pertence todas as nações. Salmos capítulo 83. As nações congregam-se contra Israel, e o profeta suplica a Deus que o livre. Cântico e Salmo de Asaf. Ó Deus, não estejas em silêncio, não cerres os ouvidos, nem fiques impassível, ó Deus. Porque eis que os teus inimigos se alvoroçam, e os que te aborrecem levantam a cabeça. Astutamente formam conselho contra o teu povo, e conspiram contra os teus protegidos. Disseram, vinde e desarraigamo-lo, para que não seja nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Porque a uma se conluinaram, aliaram-se contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, e de Moabe, e dos agarenos, de Gibal, e de Amon, e de Amaleque, e a Filístia com os moradores de Tiro. Também a Síria se ligou a eles, foram eles o braço dos filhos de Ló. Faz-lhes como fizeste a Midian, como a Cícera, como a Jabim, na ribeira de Quizon, os quais foram destruídos em Endor, vieram a servir de estrume para a terra. Faz os seus nobres como a Oreb e como a Zeabe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuná, que disseram, tomemos para nós em possessão hereditária as famosas habitações de Deus. Deus meu, faze-os como os impelidos por um tufão, como a palha diante do vento, como o fogo que queima um bosque, e como a chama que incendeia as brenhas. Assim perseguam com a tua tempestade, assombra-os com teu turvelinho, enche-se de vergonha as suas faces, para que busque o teu nome, Senhor, confundam-se e assombre-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Jeová, és o Altíssimo sobre toda a terra. Salmos capítulo 84. A felicidade daquele que habita no santuário de Deus. Para o cantor moro sobre Gitite, salmo para os filhos de Corá. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. A minha alma está anelante e desfalece pelos atos do Senhor. O meu coração e a minha carne clamam pelo Deus vivo. Até o pardal encontrou casa e a andorinha ninho para si e para sua prole, junto dos teus altares, Senhor dos exércitos, Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados que habitam em tua casa, louvar-te-ão continuamente. Bem-aventurado o homem cuja força está em ti, e em cujo coração estão os caminhos aplanados, o qual, passando pelo vale de Baca,
faz dele uma fonte, a chuva enche os tanques. Vão indo de força em força, cada um deles em Sião aparece perante Deus. Senhor dos exércitos, escuta a minha oração, inclina os ouvidos, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contemple o rosto do teu ungido, porque vale mais um dia nos teus átrios do que em outra parte mil. Preferiria estar à porta da casa do meu Deus e habitar nas tendas da impiedade. Porque o Senhor Deus é um sol e escudo, o Senhor da graça e glória. Não negará bem alguns aos que andam na retidão. Senhor dos exércitos, bem-aventurado o homem que em ti põe a sua confiança. Salmos capítulo 85. Fundando-se nos livramentos passados, o povo de Deus pede o livramento das aflições presentes. Salmo para o cantor moro entre os filhos de Corá. Abençoaste, Senhor, a tua terra, fizeste regressar os cativos de Jacó. Perdoaste a iniquidade do teu povo, cobriste todos os teus pecados. Fizeste cessar toda a tua indignação, desviando-te do ardor da tua ira. Torna-os a trazer, ó Deus da nossa salvação, e retira de sobre nós a tua ira. Estarás para sempre irado contra nós? Estenderás a tua ira a todas as gerações? Não tornarás a vivificar-nos para que o teu povo se alegre em ti? Mostra-nos, Senhor, a tua misericórdia e concede-nos a tua salvação. Escutarei, ó Deus, o Senhor disser, porquanto falará de paz ao teu povo, aos teus santos, contanto que não voltem à loucura. Certamente que a salvação está perto daquele homem, daqueles que o temem, para que a glória habite em nossa terra. A misericórdia e a verdade se encontraram, a justiça e a paz se beijaram. A verdade brotará da terra, e a justiça olhará desde os céus. Também o Senhor dará o bem, e a nossa terra dará o seu fruto. A justiça irá diante deles, e ele nos fará andar no caminho aberto pelos seus passos. Salmos capítulo 86. Davi implora ardentemente socorro de Deus. Oração de Davi. Inclina, Senhor, os teus ouvidos e ouve-nos, porque estou necessitado e aflito. Guarda minha alma, pois sou santo, ó Deus meu. Salva-me, ó teu servo, que em ti confia. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, pois a ti clamo todo dia. Alegra a alma do teu servo, pois a ti, Senhor, levanta minha alma. Pois tu, Senhor, és bom e pronto a perdoar, e abundante benignidade para com os que te invocam. Dá ouvido, Senhor, à minha oração, e atende a voz das minhas súplicas. No dia da minha angústia, clamarei a ti, porquanto me respondes. Entre os deuses não há semelhante a ti, Senhor, nem há obras como as tuas. Todas as nações que fizeste virão e se prostrarão perante tua face, Senhor, e glorificarão teu nome. Porque tu és grande e opera maravilhas, só tu és Deus. Ensina-me, Senhor, o teu caminho, e andarei na tua verdade. Une o meu coração ao temor do teu nome. Louvar-te-ei, Senhor, Deus meu, com todo o meu coração, e glorificarei o teu nome para sempre. Pois grande é a tua misericórdia para comigo, e livraste a minha alma do mais profundo da sepultura. Ó Deus, os soberbos se levantaram contra mim, e as assembleias dos tiranos procuraram a minha morte, e não te puseram perante seus olhos. Mas tu, Senhor, és um Deus cheio de compaixão, e piedoso, sofredor, e grande benignidade em verdade. Volta-te para mim e tem misericórdia de mim. Dá a tua fortaleza ao teu servo, e salva o filho da tua serva. Mostra-me um sinal para bem, para que vejam aqueles que me aborrecem e se confundam, quando tu, Senhor, me ajudares e consolares. Salmos capítulo 87. Deus tem o maior prazer em Sião. Salmo e canto para os filhos de Corá. O seu fundamento está nos montes santos.
O Senhor ama as portas de Sião mais do que todas as habitações de Jacó. Coisas gloriosas se dizem de ti, ó cidade de Deus. Dentre os que me conhecem, farei menção de Raabe e de Babilônia. Eis que da Filístia e de Tiro e da Etiópia se dirá, este é nascido ali. E de Sião se dirá, este e aquele nasceram ali. E o mesmo Altíssimo a estabelecerá. O Senhor, ao fazer a descrição dos povos, dirá, este é nascido ali. E os cantores e tocadores de instrumentos entoarão, todas as minhas fontes estão em ti. Salmos capítulo 88. O salmista queixa-se das suas grandes desgraças e suplica a Deus que o livre. Cântico e salmo para os filhos de Corá e para o cantor moro sobre Malate, Leanote, instrução de Imã Israelita. Senhor Deus da minha salvação, diante de ti tenho clamado de dia e de noite. Chegue a minha oração perante a tua face. Inclina os teus ouvidos ao meu clamor, porque a minha alma está cheia de angústias e a minha vida se aproxima da sepultura. Já estou contado com os que descem a cova. Estou como um homem sem forças, posto entre os mortos, como os feridos de morte que jazem na sepultura, dos quais te não lembras mais, antes o exclui a tua mão. Puseste-me no mais profundo do abismo, em trevas e nas profundezas. Sobre mim pesa a tua cólera. Tu me abateste com todas as tuas ondas. Alongaste de mim os meus conhecidos, fizeste-me em extremo abominável para eles. Estou fechado e não posso sair. A minha vista desmaia por causa da aflição. Senhor, tenho clamado a ti todo dia. Tenho estendido para ti as minhas mãos. Mostrarás tu maravilhas aos mortos? Ou os mortos se levantarão e te louvarão? Será anunciada a tua benignidade na sepultura? Ou a tua fidelidade na perdição? Saber-se-ão as tuas maravilhas nas trevas e a tua justiça na terra do esquecimento? Eu, porém, Senhor, clamo a ti, e de madrugada te envio a minha oração. Senhor, por que rejeitas a minha alma? Por que escondes de mim a tua face? Estou aflito e prestes a morrer desde a minha mocidade. Quando sofro os teus terrores, fico perturbado. A tua ardente indignação sobre mim vai passando. Os teus terrores fazem-me perecer. Como águas me rodeiam todo dia, cercam-me todos juntos. Afastaste para longe de amigos e companheiros. Os meus íntimos amigos agora são trevas. Salmos capítulo 89. Traz-se à memória o pacto de Deus com Davi, a fim de que Deus o livre o seu povo dos seus males presentes, mas que o de Etã, o israelita. As benignidades do Senhor cantarei perpetuamente, com a minha boca manifestarei a tua fidelidade de geração em geração. Pois disse eu, a tua benignidade será edificada para sempre. Tu confirmarás a tua fidelidade até nos céus, dizendo, fiz o conceito com o meu escolhido, jurei a meu servo Davi, a tua descendência estabelecei para sempre, edificarei o teu trono de geração em geração. E os céus louvarão tuas maravilhas, ó Senhor, a tua fidelidade também na Assembleia dos Santos. Pois quem no céu você pode igualar ao Senhor? Quem é semelhante ao Senhor entre os filhos poderosos? Deus deve ser extremamente na Assembleia dos Justos, grandemente reverenciado por todos que o cercam. Ó Senhor, Deus dos exércitos, quem é forte como tu, Senhor? Senhor, com a tua fidelidade ao redor de ti, tu dominarás o ímpio do mar, quando as tuas ondas se levantam, tu as fazes equitar. Tu quebrantaste a Raabe como se fora ferida de morte, espalhaste os teus inimigos como teu braço poderoso. Teus são os céus e a tua é a terra, o mundo é a tua plenitude, tu o fundaste. O norte e o sul tu o criaste. O Tabor e o irmão regozijam-se a seu nome. Tu tens um braço poderoso, forte a tua mão, elevada a tua destra.
Justiça e juízo são base do teu trono, misericórdia e verdade vão adiante do teu rosto. Bem-aventurado o povo que conhece o som festivo, andará o Senhor na luz da tua face. Em teu nome se alegrará todo dia, e na tua justiça se exaltará. Pois tu és a glória da tua força, e pelo teu favor será exaltado o teu poder. Porque o Senhor é a nossa defesa, o Santo de Israel é nosso Rei. Então em visão falaste ao teu santo e disseste: socorri-te um que é esforçado, exaltei um eleito do povo. Achei a Davi meu servo, como o meu santo óleo ungi. Com ele a minha mão ficará firme, e o meu braço fortalecerá. O inimigo não importunará, nem o filho da perversidade afligirá. E eu derribarei os teus inimigos perante tua face, e ferirei todos que aborrecem. E a minha fidelidade e a minha benignidade estarão com ele, e em meu santo nome será exaltado o seu poder. Porei a sua mão no mar e a sua direita nos rios. Ele me invocará, dizendo: Tu és meu Pai, meu Deus, a rocha da minha salvação. Também por isso lhe darei o lugar de primogênito, falo-ei mais elevado do que os reis da terra. A minha benignidade lhe guardará para sempre, o meu conserto lhe será firme, e conservarei para sempre a sua descendência e o seu trono como os dias dos céus. Se os teus filhos deixarem a minha lei e não andarem nos meus juízos, se profanarem os meus preceitos e não guardarem os meus mandamentos, então visitarei com vara a sua transgressão e a iniquidade com açoites, mas não retirarei totalmente dele a minha benignidade, nem faltarei a minha fidelidade. Não quebrantarei o meu conceito, não alterarei o que sai dos meus lábios.